espalhado aqui na rua lá. Um dos mais tradicionais é a Casa do Café Capital. Tá? No início, quando virou moda você ter máquinas de moagem dentro dos bares, onde você moía o café e preparava o café, o próprio cheiro da moagem chamava a atenção de quem estava em volta. Não podemos esquecer que o café, ele faz parte da cultura brasileira, desde a época do Império. Tanto é que uma das alegorias agrárias do brasão do Império, além do tabaco, é tabaco de um lado e café do outro. Vem a República, mantivemos isso. Então, até hoje, o brasileiro, ele sempre tem aquele costume de dar uma paradinha para fumar um cigarro, tomar um café. E aqui, em um desses comércios que iniciou essa tradição do café moído, onde você também vai e compra. Eles colocam naquele saco de papel, mas foi o Café Capital. E começou simplesmente vendendo café e depois vendendo o próprio pó de café para pessoas interessadas. Tá? Outro também é o bar é Paladino. Notem que as suas especialidades são bebidas, muitas delas importadas. Então nesta rua vocês vão encontrar comércios especializados em determinadas coisas. Essa especialização também só foi possível graças ao que eu falei com a abertura da Presidente Vargas, esse isolamento entre aspas de uma área com a outra. Então aqui facilitou isso, sem contar que próximo da zona portuária, próximo do porto, muitos estrangeiros vêm para comprar determinadas coisas específicas, como chapéu Panamá, como cachaça e outros. Tá? Tanto é que, pegando aqui a rua do Acre, indo direto, você chega no Porto Rico. Ok? E essa rua, a Rua Larga, que se fala da Rua Larga, mas o nome dela, após a proclamação da República, ela chegou hoje em dia a ter o nome de Marechal Floriano Peixoto, nosso segundo presidente, né, da República, coincidentemente sobrinho do primeiro presidente.